Imagine se você pudesse transformar marmitas em uma refeição balanceada para comer todos os dias ou ainda prepará-las para vender e ter um dinheiro extra. Nesse curso, você aprenderá como montar um cardápio completo, com diferentes tipos de marmitas, pratos principais e acompanhamentos em versões com carnes ou ainda veganas e vegetarianas. Preparamos 9 aulas com muitas receitas e conteúdos que incluem como compor uma marmita equilibrada nutricionalmente, dicas de higiene, manipulação, conservação e apresentação, técnicas para cozinhar e preservar nutrientes e como montar cardápio semanal ou mensal. Oi, eu sou a Karina Miller, chefe nutricionista especializada em gastronomia saudável com a premissa de sempre utilizar produtos orgânicos. Fiz esse curso para você que quer aprender a se alimentar de forma equilibrada, saudável e super saborosa. Ou para você que quer empreender e se diferenciar no mercado. Além do acesso ilimitado a todas as aulas, você também terá uma apostila digital com todas as receitas do curso, dicas e ainda receitas adicionais para aumentar ainda mais a variedade do seu cardápio. Com o Namu Cursos, você pode aprender onde e quando quiser, através do seu celular, tablet ou computador. Para comprar o curso completo, é só clicar no link aqui ao lado.